Amanhã, estreia Mandacaru. Agora, com a muerte de Lampião, não há muito trabalho para militares. Vem trazer o Brasil para Jatobá. Se Aquiles é homem de juízo, devia saber que no sertão, um pouco de precaução não faz mal a ninguém. André, providencie um pelo, depois vem a casa. Eu preciso comunicar a Bahia do acontecido. Mandacaru, Os Últimos Cangaceiros. A nova novela da Manchete. Estreia amanhã, 9h40 da noite.